Alô, eu estou sendo ouvido? Assim, mestre. Pode prosseguir, se quiser. Posso começar agora? Pode sim. Então, boa tarde a todos. Queria deixar as boas-vindas a todos os participantes da 13ª Escola do CBPE, realizada agora em 2021, e também dar as boas-vindas especialmente aos estudantes, né, aos inscritos nesse curso sobre monopólos magnéticos, que eu estou dividindo com o Leonardo Hospedal, que vai dar as suas aulas amanhã e na quarta-feira, com Felipe de Fabrizio, que vai dar o seu seminário na quinta-feira, e eu retorno para o fechamento na aula de sexta-feira. Então, título do seminário está aqui, seria Monopólios Magnéticos 5.0. Então, nós temos os monopólios magnéticos evoluindo em cinco fases. Eu coloquei aqui esse título em amarelo, Dirac, 29 de maio de 1931, porque foi o dia exato em que o professor Paul Dirac enviou o seu artigo para os Proceedings do Royal Society de Londres, artigo no qual ele discute e faz a previsão da existência de antimatéria dos monopólios magnéticos. Então, é um dia importante, é o dia 29 de maio de 1931, apesar de que não é a primeira vez que se fala de monopólios magnéticos, como nós vamos ver. Sempre naquele sentido de que a ciência é cumulativa. E Dirac, em 1931, consegue, já com o advento da mecânica quântica, ligar os monopólios magnéticos à mecânica quântica. Mas a discussão da existência de monopólios magnéticos já vinha de antes, como nós vamos falar. E aqui eu coloco o professor global, que é uma plataforma que nós usamos para ter os cursos do CBPF, a República do Diraquistão, que é justamente o nosso setor dentro do CBPF, nós carinhosamente chamamos de República do Diraquistão, e mais recentemente, um estudante com o qual eu tenho uma boa relação de trabalho na UFRJ, que é o João Otávio Coni, que está no quinto período da graduação, ele me mandou uma imagem muito interessante do que ele criou dizendo ser o Jurassic Park. Então, eu estou incluindo aqui o Jurassic Park também para celebrar o Dirac's Day. Por que Dirac's Day? Porque hoje é dia 9 de agosto e o professor Dirac nasceu no dia 8 de agosto. Ontem, então, seriam os 119 anos do professor Dirac. Ele nasceu em 8 de agosto de 1902, e hoje nós estamos no dia 9 de agosto. Então, de qualquer forma, ainda temos tempo, né, de celebrar o nascimento do Dirac. Ontem eu fiz uma palestra à noite, que vai estar disponibilizada depois, em que eu faço a ligação do nascimento do Dirac, né, no dia 8 de agosto, que foi ontem, e ontem nós fizemos uma palestra celebrando a passagem do professor Steven Weinberg, que morreu no dia 23 de julho. Então, nós fizemos uma celebração para o professor Weinberg, mas lembrando do nascimento do professor Dirac. Agora, em 2021, nós temos vários acontecimentos importantes em física. Claro, um deles é a celebração dos 90 anos dos monopólios magnéticos, mas nós temos 110 anos da descoberta do núcleo atômico, né? O experimento de Rutherford em 1911. 100 anos da introdução da quinta dimensão, o trabalho do Theodor Kaluza, quando ele introduz a noção de uma quinta dimensão para fazer uma unificação do campo de gravidade com o campo eletromagnético. 100 anos de um trabalho do Compton, Arthur Compton, o famoso Compton do efeito Compton, em que ele estuda o magnetismo do elétron. Então, nós estamos tentando compreender bem o magnetismo do elétron desde esse trabalho do professor Compton em 1921. Lembrando, não podemos lembrar de um grande mestre brasileiro, 100 anos do Paulo Freire, no dia 19 de setembro. 90 anos, então, do trabalho do professor Dirac, no qual ele lança a previsão, né, da existência de antimatéria dos monopólos magnéticos. 60 anos do Eightfold Way, 1961, quando foi lançada a chamada simetria de Sabor, né, da física de interações fortes dos hádrons, bárions e mésons, e 50 anos, 1971, da supersimetria, que está muito ligada também aos monopólios magnéticos. Então, são celebrações que eu gostaria de lembrar os estudantes desse curso. O trabalho original
Do experimento de Rutherford. É esse aqui, o espalhamento de partículas alfa e beta pela matéria e a estrutura do átomo, publicado no London, Edinburgh and the Dublin Philosophical Magazine and Journal of Science, de 1911. O trabalho do Theodor Kaluza, de 1921, publicado aqui nos arquivos, aqui a edição alemã original e aqui a tradução que está nos arquivos de 2018, sobre o problema da unificação em física, quando ele então introduz a quinta dimensão para tentar uma unificação do campo gravitacional com o campo eletromagnético. O famoso trabalho do Arthur Compton, O Elétron Magnético, publicado no Journal of the Franklin Institute, 1921. Então, uma ideia pioneira do Compton, tentando entender a origem do magnetismo do elétron, antes ainda do trabalho do Uhlenbeck e Goldsmith, que lançaram a ideia do spin do elétron. Então, o Compton já estava antevendo a necessidade de se compreender algum tipo de momento angular intrínseco do elétron para poder responder pelo seu magnetismo. Então, 100 anos de um trabalho ainda inconcluído. Aqui o trabalho do Paulo Freire, de 1921, Educação e Realidade Brasileira, que toca todos nós, né? Todos nós que trabalhamos em física e em geral com todas as áreas do conhecimento, né? Para compreender a realidade do Brasil a partir da educação e mudar a realidade brasileira a partir da educação. O trabalho, então, do professor Dirac, de 1931, As Singularidades Quantizadas no Campo Eletromagnético. Esse é o trabalho que deu a ele o Nobel de 1933, quando ele prevê a existência dos monopólios magnéticos, prevê a existência da antimatéria, nesse caso, o antielétron e o antipróton, que eram as duas partículas conhecidas na época, e também ele realiza um projeto de compreensão da compreensão da, de compreensão da quantização da carga elétrica. E aí o trabalho subsequente de 1932, mas na verdade publicado em 33, do Carl Anderson, em que ele descobre a antimatéria. Ele descobre o pósitron previsto por Dirac em 31. Então, isso a essa descoberta dá ao Dirac o prêmio teórico, né, o prêmio pela Nobel pela teoria, em 1933, e o Anderson ganha o prêmio Nobel de 36 pela descoberta do pósitron em 1932. Porém, o trabalho só é publicado em 1933, porque ele próprio demorou a querer publicar o trabalho, porque ele mesmo refez as experiências muitas vezes por não estar certo de que realmente houvesse antimatéria. Aqui eu estou deixando uma referência de um curso que foi dado nas nossas atividades formativas de verão esse ano, dado pelo João Paulo Pinheiro e pelo Matheus Macedo, que são dois doutorandos da UERJ. Eles fizeram um curso muito bonito, de duas aulas, os links estão aqui, sobre os experimentos que estão sendo feitos recentemente, né? Experimentos de 2, 3 anos atrás, sobre o anti-hidrogênio, a produção de antimatéria em laboratório. Então, o átomo de anti-hidrogênio sendo produzido em laboratório e tendo uma duração de cerca de 17 minutos, né? Nós temos essa grande assimetria matéria e antimatéria no universo, o que é um problema do modelo padrão, né? Essa grande discussão, porque nós temos toda a tabela periódica feita de matéria e nós não temos a antitabela periódica. Essa é uma grande discussão que envolve física além do modelo padrão. O João Paulo e o Matheus fizeram essas duas belíssimas aulas, eles são experimentais, e eu vou deixar, como esses slides vão ficar disponíveis para vocês, quem está assistindo o curso vai poder ter acesso a essas duas aulas muito bonitas dadas pelo João Paulo e pelo Matheus nas atividades formativas de verão agora de 2021. Esses são os três trabalhos que celebram a simetria SU3 de Sabor, os 60 anos da simetria SU3 de Sabor dos hadrons, dos bários e dos mesons, né? O trabalho do Yuval Neumann e o trabalho do Murray Gell-Mann e o trabalho subsequente do Okubo também. Na verdade, o trabalho do Gell-Mann é de 61, final de 61, mas a publicação oficial na revista é de 62, tal qual aconteceu com o trabalho do Okubo, quando eles propõem uma simetria SU3, uma simetria unitária tridimensional,
para a compreensão dos octetes de bários e de mesos e dos decupletes, desculpa, vamos dizer, melhor falando, para a compreensão da estrutura de grupos de partículas, né, com massas próximas e com propriedades de interações fortes compartilhadas. A supersimetria de 1971, esse é o trabalho original que lança a supersimetria na ex-União Soviética, né, nesse jornal de física teórica experimental de 1971. Supersimetria, essa simetria que a gente já conhece há 50 anos e que vem estudando e buscando a sua realização em experimentos, seja na física de matéria condensada, na física de lasers, como também na física de partículas. Bom, então, vamos falar da primeira edição dos monopólos magnéticos. Eu separei em fases, talvez para tornar a discussão um pouco mais didática e a gente ter, assim, mais compreensão dos fatos históricos. Os monopólos magnéticos, né, na versão 1.0, eles se desenvolvem entre 1894 e 1949. Lembrando que Dirac faz o seu trabalho em 1931, portanto, 37 anos depois do trabalho do Pierre Curie. Pierre Curie, o famoso Pierre Curie, ele propõe, em 1894, que talvez pudesse existir uma unidade de carga magnética. Vamos lembrar que o próprio elétron ainda não havia sido descoberto em 1894. O elétron só é descoberto nos tubos de raios catódicos, nos experimentos de 1897. Mas em 1864, portanto, 33 anos antes da descoberta do elétron, um físico irlandês chamado George Stoney, ele previa que devesse haver um átomo de eletricidade. As equações de Maxwell, elas trabalham com distribuições de cargas e correntes, mas elas não dão uma proposta microscópica para essas distribuições de cargas. Então, para as equações de Maxwell, nós temos uma densidade de cargas e temos uma densidade de correntes. Mas qual é a origem dessas cargas? Então, George Stoney, em 1894, né, sendo, digamos assim, um adepto da filosofia atomista dos gregos ainda, ele dizia que a carga elétrica devia se localizar em entidades fundamentais. E ele prevê, então, a existência do elétron, que é descoberto finalmente em 1897. Isso foi em 1864. Em 1894, Pierre Curie propõe que devesse também haver uma espécie de um átomo magnético, um átomo, uma grandeza fundamental portando carga magnética. É a proposta de Pierre Curie de 1894. E o Henri Poincaré, matemático, grande matemático, um dos maiores matemáticos da história das ciências, né? Ele faz um estudo matemático do movimento do que seria um monopolo magnético no campo elétrico de uma carga elétrica. Qual é a interação entre o monopolo magnético no campo de uma carga? Isso em 1896. Ele faz um estudo matemático muito apurado do que seria essa dinâmica, uma dinâmica ainda, vamos dizer, clássica. Não se tem mecânica quântica, nem se tem teoria da relatividade. Mas, então, a gente observa a importância da imaginação e do aspecto de previsão dos físicos, né? Em que se fala de monopólio magnético antes mesmo de se ter descoberto a unidade de carga elétrica, a carga fundamental do elétron, que só aconteceu em 1897. Thompson, em 1904, revê essa discussão do Poincaré, do campo do monopolo, do campo do movimento, da dinâmica do monopolo magnético, e o trabalho de Dirac só chega em 1931, já com o advento da mecânica quântica. A mecânica quântica, e Dirac foi um, né, dos fundadores, né, foi quem, junto com Heisenberg, mas em papers separados em 1925, escreve o primeiro trabalho sobre a mecânica quântica na forma operatorial. O Heisenberg faz a mecânica quântica chamada matricial e Dirac faz a mecânica quântica com os chamados números não comutantes, com as grandezas não comutantes. Mas, em 1931, então, Dirac retoma a discussão do monopólio magnético
já dentro de um cenário de mecânica quântica. Então, até então, né, o monopólo magnético, vamos dizer, entre o trabalho de Thompson e o trabalho de Dirac, houve esse ato, né? Depois, em 1931, também já em 31, esse físico russo, Igor Tam, estudando o trabalho do Dirac, porque o Igor Tam foi quem acabou sendo o referi, né, o árbitro do trabalho do Dirac de 1931. E o Igor Tan se interessou pela questão e ele vai estudar também a interação entre o elétron e o monopolo, também usando aqui já não mais um trabalho clássico, mas usando aqui aspectos de mecânica quântica. E a primeira tentativa de se detectar o monopolo magnético já vem em 1933. Isso tem toda uma razão de ser. Como o trabalho do Dirac de 1931, eu já vou citar o trabalho daqui a pouco, onde ele prevê a existência do monopolo magnético e prevê a existência da antimatéria, ele suscitou um grande debate. Gerou muito debate, debate conflito, muito conflito, inclusive debate até mesmo destrutivo, né? No sentido de um ataque bastante pessoal ao Dirac por conta dessa visão dele de antimatéria, de monopólo magnético, de falar de estruturas que estavam fora da realidade da época. Mas com a descoberta da antimatéria em 1932, né, no trabalho que eu citei, né, deixa eu voltar aqui atrás, né, o trabalho importante do Anderson, né, esse trabalho de 32, mas publicado em 33, esse Tuve, pesquisador, resolveu, já que apareceu a antimatéria, será que não poderia também ter se ter acesso ao monopólo magnético. Então, é o primeiro experimento que tenta detectar o monopólo magnético em 1933. Obviamente, sem sucesso. Aqui é o trabalho, né, do qual eu falei, em 1904, do Thompson, né? É o trabalho do Thompson sobre. Opa, que eu tinha citado aqui. Opa, perdão. Deixa eu voltar aqui um instantinho só. Opa, não citei aqui. Isso, esse trabalho do Thompson, de 1904, onde ele lança essas aulas aqui chamadas Eletricidade e a Matéria, né? Foram as aulas da Yale. Então, ele estuda também, de novo, o sistema carga elétrica, monopólo magnético, isso em 1904, bem antes, então, da mecânica quântica e bem antes do Dirac. E ele consegue ver que aparece um momento angular não nulo devido à interação monopólo-carga elétrica. Então, esse resultado foi um resultado bastante desafiador e antecipador para a época, porque nada ainda se sabia sobre o spin do elétron. O spin do elétron só fica esclarecido em 1925, com os experimentos, com o trabalho, com a proposta teórica de Uhlenbeck e Goldsmith. Aqui, uma outra referência clássica também, né, para o estudo de eletricidade e magnetismo, esse trabalho do Thompson, aqui de 1909, publicado nesse livro aqui, pela Universidade de Cambridge. É onde, nesse trabalho, ele retoma toda essa discussão da interação eletrostática e magnetostática do monopólo com a carga elétrica. Bom, vamos caminhando. Então, nós estamos na fase 1.0. Esse pesquisador indiano, Saha, ele obtém, reobtém a relação de Dirac, que dá a quantização da carga, né? A carga fundamental elétrica é 1,6 vezes 10 a menos 19 coulombs, vezes a carga fundamental magnética, ela tem que ser um múltiplo da constante de Planck, um múltiplo inteiro. Essa, então, é a chamada relação de quantização de Dirac, né? Que Dirac obtém no seu trabalho de 31. Mas o Saha, nesse trabalho de 36, ele vai além. Ele prevê a existência de um objeto que teria tanto carga elétrica quanto carga magnética, que é o que ele chama de dyon. Então, esse trabalho do Saha é um trabalho bastante inovador, porque essa discussão é retomada anos à frente e sem referência ao Saha. Porém, na verdade, esse pesquisador indiano solitariamente prevê, a partir do trabalho de Dirac, estudando o trabalho do Dirac, revendo essa relação de quantização, ele lança a ideia do dyon, que seria uma partícula que seria tanto um monopolo elétrico, com carga E, quanto um monopolo magnético, com carga G. Claro, ainda não temos notícia do descobrimento do dyon.
Pascual Jordan, um campista, um grande nome da mecânica quântica, reestuda o monopólo magnético de Dirac em 1938, estudando outras possibilidades de dinâmica para o monopólo magnético. Fichte, também um outro nome da relatividade, da teoria quântica de campos, reestuda a quantização da carga em 44 e, em 48, Dirac lança um trabalho muito importante, que é uma eletrodinâmica quântica com monopólos magnéticos. Na verdade, o trabalho de Dirac, de 1931, ele faz uma mecânica quântica, não uma teoria quântica de campos, mas uma mecânica quântica para monopólos magnéticos. Esse trabalho do professor Dirac, de 1948, é o primeiro trabalho em que se propõe uma teoria quântica de campos para monopólos magnéticos. Então, esse trabalho é inovador nesse sentido. Ele, que Dirac já tinha lançado a eletrodinâmica quântica para cargas elétricas, né? Interação de cargas elétricas com fótons. É o trabalho de 27 do Dirac, né? De 1927, anterior mesmo ao seu trabalho sobre a equação de Dirac, de 1928. Mas aí Dirac, em 48, ele relança uma QED, agora incorporando cargas elétricas e cargas magnéticas em interação com fótons. Então, é um trabalho inicial, não é um trabalho conclusivo para a época, mas é um trabalho em que ele abre esse caminho que vai se desenrolar depois, através dos anos 50, 60, 70 e 80, inclusive. Aqui, o famoso Wilson, né, das câmaras de Wilson, com as câmaras de bolha, reapresenta essa relação, de uma outra forma. Faz uma derivação alternativa para obter a relação de quantização da carga, né? A relação de Dirac, que dá a quantização, vamos dizer, da carga elétrica a partir da existência de uma carga magnética, como se a carga elétrica fosse um múltiplo inteiro da grandeza H sobre G. Então, basta que exista um monopólo magnético no universo para a gente compreender a quantização da carga elétrica. Agora, nós já vamos entrar na versão 2.0. A gente pula praticamente os anos 50. Por quê? Por que que os anos 50 são vazios no que diz respeito aos monopólos magnéticos? Porque os anos 50 são, primeiro de tudo, os anos de consolidação de uma nova versão da eletrodinâmica quântica, que é a versão de Feynman, Tomonaga e Schwinger. Então, aparece a chamada QED na forma como nós conhecemos hoje, na chamada forma covariante. E são anos também importantes para o estudo das interações nucleares fortes e fracas. Então, a década de 50, ela é muito tomada pelo desenvolvimento da eletrodinâmica quântica e também pelo desenvolvimento da física de interações fortes e fracas. A discussão do monopólo magnético, ela fica, vamos dizer assim, minimizada. Até que em 1962, dois italianos, né? Nicola Cabibbo e Enzo Ferrari, eles estudando a violação da paridade. Por quê? Porque é uma questão que veio da física de interações fracas. A violação da paridade, né? Nas interações fracas, discutida por Yang e Li em 1956 e descoberta experimentalmente pela Mrs. Wu em 1957. Então, a questão da violação da paridade, Cabibbo e Ferrari tentam relacionar com a proposta de monopólo magnético. E eles revêm a formulação, o cenário de Dirac, da famosa corda de Dirac de 31, propondo uma extensão da interação eletromagnética com violação da paridade. Esse é um trabalho muito precursor, em 1962. Amanhã, na sua aula, o Leonardo Ospedal vai trabalhar com vocês exatamente o que é essa questão da corda de Dirac, né? Essa corda de singularidades, né? Que aparece, é uma corda, digamos, fictícia, é uma corda não detectável, né? De singularidades que aparece na solução do monopólo magnético. Isso vai ser visto claramente amanhã na aula do Leonardo Ospedal, né? Para quem nunca viu ou ouviu falar na corda de Dirac, isso vai ficar claro amanhã. Mas a tentativa do Cabibbo e do Ferrari foi justamente evitar essa corda, essa cauda, como se o monopólo magnético fosse, ele tivesse, como se fosse um gerinozinho, uma cabeça e uma cauda de singularidade. Essa cauda de singularidade, ela pode ser
tocada pela simetria de Gage, e ela não tem um sentido físico. E isso trazia um certo incômodo nessa descrição do monopolo magnético. Então, Khabib e Ferrari tentam evitar, tentam suprir a essa questão da corda de Dirac, introduzindo, então, a noção dessa eletrodinâmica com violação da paridade. Aqui, Goldhaber vai discutir o papel do spin, quer dizer, uma carga magnética, ele vai discutir se consegue fixar o spin do monopolo magnético. Seria o monopolo magnético uma grandeza também, uma partícula fermiônica, uma partícula bosônica? Então, isso é estudado nesse trabalho do Goldhaber. Então, se começa agora a querer compreender um pouco mais as propriedades microscópicas do monopolo magnético. Essa é a fase, vamos dizer, monopólos magnéticos 2.0, que eu digo que se estende até 1971. Essa é uma leitura minha. Essa leitura dessas fases, né, é uma leitura minha que não é universal. Outras pessoas podem compreender o aspecto do desenvolvimento dos monopólos, talvez fazendo uma outra cronologia. Aqui, esse trabalho do Zwanziger, Daniel Zwanziger, que é um grande nome na física de monopólos magnéticos e também na teoria quântica de campos em geral, né? Na década de 60, desenvolveu-se uma formulação que buscou ser alternativa às teorias quânticas de campo para descrever a física de interações fortes, que era a chamada teoria da matriz S, que é uma formulação diferente da teoria quântica de campos para atacar a física de partículas. Então, a década de 60, ela ficou um pouco dividida entre a teoria quântica de campos e a teoria da matriz S. Então, havia aqueles que diziam que a teoria quântica de campos já tinha se praticamente exaurido, tinha dado o que podia dar em termos de eletrodinâmica quântica, mas que não se adaptaria para descrever a física de interações fortes e fracas. E aí desenvolve-se a teoria da matriz S, que acaba, de novo, né, perdendo espaço para a teoria quântica de campos no final da década de 60, entre 1969 e 1970, com a descoberta da liberdade assintótica nos experimentos do Slack. Então, a teoria quântica de campos, ela ficou meio, vamos dizer, underground, meio bandida na comunidade, nesse meado, entre 1963 e 1969. E aí, como a teoria da matriz S era a teoria vigente, o professor Daniel Zwanziger, da NYU, da New York University, ele tenta redimensionar, reavaliar a física de monopólos magnéticos no âmbito da teoria da matriz S, né? E aí ele tenta mostrar que não vale, quer dizer, é interessante, é um resultado negativo. Ele mostra que, do ponto de vista da matriz S, tudo indicaria que os monopólos magnéticos não devessem existir, não devessem poder, não, talvez não viessem a ser detectados experimentalmente. Aqui o professor Abdo Salam, inspirado pelo trabalho do Khabib e do Ferrari, de 62, ele retoma a discussão de uma eletrodinâmica também estendida, com violação agora não só violação da paridade, mas com violação também da carga elétrica, da conjugação de carga e a introdução de um segundo fóton nesse trabalho de 66. Então, é um trabalho do professor Salam para rever a discussão do monopólo magnético agora. Por que também falar agora de violação da conjugação de carga? Porque em 64 houve um trabalho muito importante do Cronin e Fitch, que deu a eles, inclusive, o Prêmio Nobel de Física de 86, em que eles descobrem que há uma violação da simetria conjugada, da simetria CP, na física de interações fracas, usando o sistema de Kaons. E aí, com essa descoberta, o Salam vai um passo à frente e também, como Khabib e o Ferrari propuseram uma violação de paridade na física de monopólos, Salam propõe uma violação da conjugação de carga também e lança a ideia de um segundo fóton que estaria presente no eletromagnetismo, isso em 66. Essa é uma proposta que acaba não se concretizando, né? Lembrando que a física é feita desse modo, a física é feita de propostas, né, que podem ou não se confirmar, os experimentos vão nos dizendo. E também não só os experimentos, a própria evolução das teorias, né? O estudo da consistência das teorias vai nos dizendo. Bom, Schwinger
publica. Então, Julian Schwinger, o famoso Julian Schwinger, famoso da eletrodinâmica quântica, que ganhou, inclusive, em 1965, o Prêmio Nobel de Física, junto com Feynman e com Tomonaga, porque os três, independentemente, fizeram o desenvolvimento mais recente da eletrodinâmica quântica, reavaliaram e reescreveram a eletrodinâmica quântica de Dirac, de 1927, na chamada forma covariante. Então, todos os três fizeram suas contribuições para três visões mais modernas da eletrodinâmica quântica. E o Schwinger, então, nesses três trabalhos, no Physical Review, ele propõe, ele volta ao trabalho de Dirac de 1948, e propõe uma eletrodinâmica quântica também para cargas magnéticas, inclusive discutindo o aspecto de renormalização dessa eletrodinâmica em presença de cargas magnéticas, né? Então, é um trabalho muito significativo nessa fase, nessa edição 2.0 dos monopólios. Aqui, esse físico Yan, né? Também a partir dos trabalhos de Schwinger, de 1966, ele faz todo um estudo para cargas magnéticas com spin inteiro, quer dizer, cargas magnéticas bosônicas. Aqui o Schwinger estuda cargas magnéticas de natureza fermiônica, e o Yan estuda cargas magnéticas de natureza bosônica. Inclusive, estuda em 67 o acoplamento do campo gravitacional com as cargas magnéticas. Quer dizer, um problema que ele vê importante para a astrofísica e para a cosmologia, que seria como cargas magnéticas no universo poderiam se acoplar a campos gravitacionais intensos. Ainda na edição 2.0, aqui eu queria chamar a atenção para esse aspecto histórico. O Schwinger, nesse trabalho chamado Um Modelo Magnético da Matéria, que ele publica na Science em 69, esse é o trabalho que o Ocidente atribui à concepção do conceito de dyons, né? Esquecendo-se do trabalho pioneiro do Saha em 1936. Esse trabalho do Schwinger é de 68, mas aparece publicado na Science em 1969, que é quando, então, nesse trabalho é o trabalho em que, vamos dizer, a história ocidental mostra a concepção dos dyons como sendo devida exclusivamente a Julian Schwinger. Na verdade, vamos voltar a Saha, lá em 1936, solitário, isolado, lá na Índia, ele já prevê também a existência dos dyons, que seriam, então, aqui redescobertos por Schwinger de uma forma completamente independente. E aí agora, Zwanziger, que já é um nome, né, da física de monopólos, Zwanziger tenta fazer agora uma teoria quântica de campos para os dyons, em 1968. Então, temos assim essa edição, né, 2.0. E aí Zwanziger estuda outras questões, né, estuda dyons não relativísticos, então ele entra pesado nessa proposta de estudar a dinâmica dos dyons. E também aqui esse Hurst, na onda, né, na vibe do Zwanziger, consegue estudar outros tipos de interação, de potenciais de interação para dyons não relativísticos. Então, no final da década de 60, né, dentro dessa discussão dos monopólos, ela é muito marcada pelo estudo dos dyons, né, pela discussão dos dyons. Aqui eu gostaria de chamar, né, atenção para esse trabalho de 69, aqui da Science, né? O Schwinger, na verdade, fez outros artigos de natureza até mais especulativa que ele publicou na Science sobre uma espécie do que seria esse modelo magnético da matéria. Isso que ele chama de um modelo magnético da matéria, que ele publica em alguns papers e ele discute bastante, né? Já em 69, essa discussão ganha uma outra dimensão. Por quê? Porque nós estamos falando agora de carga fracionária dos quarks. Os quarks acabam de ser identificados, né, indiretamente nos experimentos do SLAC, né, os chamados experimentos profundos, inelásticos profundos, ou espalhamentos profundamente inelásticos. E a discussão da existência de quarks, né, que já tinham sido previstos teoricamente por Gell-mann em 1964, então
A descoberta dos quarks revela a existência de carga fracionária. O quark U com carga 2/3 de E, o quark carga positiva, portanto, o quark D com carga menos 1/3 da carga E, e o quark estranho com carga menos 1/3 da carga E também. Então, aparecem as cargas fracionárias, 2/3, menos 1/3, menos 1/3. E Schwinger tenta, então, relacionar a fracionalidade da carga dos quarks com a existência de uma carga magnética. Então, são trabalhos de natureza até especulativa, mas muito importante, porque ele tenta perceber uma conexão que a gente vem discutindo até hoje, que é a origem da carga fracionária dos quarks. Aqui um outro trabalho importante também, da década de 70, né? Que vai na direção de uma formulação lagrangiana para cargas e monopólos magnéticos, e monopólos sem a famosa e indesejada string, corda de Dirac, né? E, pela primeira vez, assim, Zwanziger, nesse trabalho aqui, que é um trabalho muito importante na física de monopólos, ele apresenta uma teoria quântica de campos local para cargas magnéticas. O problema, inclusive, do paper do Dirac, de 71, e dos próprios papers do Zwanziger, de anteriores a 1971, tem o problema de uma não localidade nas teorias quânticas de campo. Teorias quânticas de campo, não localidade, ou seja, em que os campos recebem contribuições de fontes, né, que estão infinitamente afastadas, quer dizer, a física, ela não depende só do ponto da sua vizinhança. A física, num ponto, pode receber contribuição de pontos que estão a distâncias finitas. Isso traz um problema de localidade e isso traz um problema, inclusive, de causalidade. Então, esse era um problema nas teorias quânticas de monopólos magnéticos que Daniel Zwanziger resolve nesse seu trabalho famoso de 1971. Agora, nós temos uma drástica mudança. É uma transição de fase que vai nos levar à fase 3.0. A drástica mudança é agora a percepção de que os monopólos magnéticos, até então estudados, eles eram pensados como se fossem estruturas fundamentais, sem estrutura microscópica, monopólos elementares. O que vai acontecer agora é uma nova fase da física de partículas. Então, é importante a gente compreender o contexto para poder saber o porquê dessa mudança. Em 1967, nós temos a formulação da teoria eletrofraca. Na verdade, a teoria eletrofraca, ela vem sendo desenvolvida, né, em vários trabalhos isolados a partir da década de 50. Mas, em 1961, Sheldon Glashow lança um trabalho em que ele identifica as simetrias daquilo que seria uma teoria unificada eletromagnética e fraca. 1967, Steven Weinberg, ele faz um trabalho chamado Um Modelo de Leptons. E esse modelo de leptons, aqui eu estou vendo aparecer uma mensagem, Matheus Curado levantou a mão. Então, eu vou pedir ao Matheus, se ele não se importar, para não esquecer de fazer a pergunta, eu vou terminar meia hora antes, eu vou terminar às 3 horas, justamente para nós podermos discutir. Então, eu peço gentilmente ao Matheus que ele possa segurar a pergunta dele, vai ser o primeiro inscrito nas perguntas assim que eu terminar a apresentação. Obrigado, Matheus. Então, o Weinberg lança esse trabalho, um modelo de leptons, onde ele dá uma localização muito precisa para o campo de Higgs, para poder discutir a unificação eletrofraca. E ele estuda apenas os leptons. Em 1960, final de 67, início de 68, o professor Abdus Salam retoma essa discussão e introduz os quarks também, em conexão com o campo de Higgs. E aí, com esses três trabalhos, o trabalho do Sheldon de 61, o trabalho do Weinberg de 67, o trabalho do Salam de 68, configura-se aquilo que nós conhecemos hoje como a teoria de Salam, Glashow, Weinberg para unificação eletrofraca, baseada na formulação das chamadas teorias de Young-Mills. 1970,
Os experimentos do SLAC, como eu já falei aqui anteriormente, né, com os experimentos que falam da descoberta dos quarks, né, de 68, 69, 70, em 1970 é lançada a ideia da liberdade assintótica. O que é a liberdade assintótica? Ela consiste em dizer que os quarks, no interior dos prótons, dos nêutrons e dos hádrons em geral, esses quarks, quando eles estão a distâncias muito próximas, distâncias assintoticamente nulas, eles tendem a se comportar como partículas livres. E à medida que eles começam a se afastar, a distância cresce, a interação também cresce. É como se tivesse uma força restauradora, como se fosse quase uma força de uma mola. À medida que nós afastamos, a força aumenta, e à medida que nós aproximamos, a força tende a zero. Então, isso é o que a gente chama de liberdade assintótica, quarks livres no regime de distâncias praticamente nulas. Isso recompõe a teoria quântica de campos e a teoria da matriz S sai um pouco de cena, porque a teoria da matriz S não é capaz de acomodar o conceito de liberdade assintótica que foi verificado nos experimentos do SLAC. E aí a teoria quântica de campos reemerge com a importância, né, das teorias de Young-Mills, através das teorias de Young-Mills, que são generalizações da eletrodinâmica, mas de uma forma que nós chamamos não abeliana. E aí nós temos, em 1971 e 1973, uma série de trabalhos que mostram que as teorias de Young-Mills têm sentido pleno do ponto de vista da mecânica quântica, porque se mostram renormalizáveis. Em 1972, 1973, é formulada uma teoria de Young-Mills para as interações nucleares fortes, que é a QCD. E com isso se consolida o modelo padrão. Então, o modelo padrão emerge no final de 73, no início de 74. E isso dá origem à fase 3.0 dos monopólos magnéticos. Por quê? Por que que é uma nova fase? Porque com as teorias de Young-Mills e com a unificação eletrofraca, a presença agora de um campo escalar, né, de um campo de Higgs, que faz aquele mecanismo de quebra espontânea da simetria, fica clara a existência de soluções das teorias de Young-Mills, que são soluções chamadas não perturbativas e que mostram a existência, pelo menos teórica, a possibilidade de soluções de natureza composta. Então, aparecem os chamados monopólos não abelianos. Então, os monopólos de Dirac, os monopólos construídos e estudados até a fase 2.0, eram monopólos que se comportavam como se fossem partículas elementares, sem estrutura interna. Agora, não. Com as teorias de Young-Mills, os monopólos que vão aparecer, inclusive vocês vão ver isso claramente no seminário do Philippe de Fabrice, na quinta-feira, ele vai falar dos monopólos eletrofracos, que é o que ele está estudando na tese de doutorado dele. Esses monopólos tem agora toda uma estrutura complexa, são monopólos compostos, né? Ele tem uma estrutura microscópica em termos de outros campos vamos dizer, das teorias que descrevem essa física de interações fortes e fracas, que são, por exemplo, campos de Higgs. Então, os campos de Higgs e os próprios bósons vetoriais, eles se organizam para dar essa estrutura de novos monopólos magnéticos e agora os chamados monopólos não abelianos e monopólos extremamente complexos, que hoje nós buscamos e já detectamos na matéria condensada, não na física de partículas, mas na matéria condensada, como nós vamos falar depois. Então, inicia-se agora com o advento das teorias unificadas, a unificação eletrofraca e a unificação realizada pelo modelo padrão das interações nucleares fortes, fracas e eletromagnéticas, surge então a fase dos monopólos magnéticos complexos, que é a fase 3.0, que eu localizo como sendo uma fase de intensa atividade entre 1974 e 1982. O que que acontece em 1982 que vai dar origem a uma outra fase? Então, esse trabalho aqui de 1974 do professor Yoshiro Nambu, que foi Prêmio Nobel de Física de 2008, ele publica um trabalho que é um marco no Physical Review. São os chamados monopólos de Nambu, cordas, monopólos e campos de gauge. É um trabalho fundamental publicado no Physical Review D, que marca e ele inaugura a fase 3.0 dos monopólos magnéticos. Aqui, Gerhard Toft,
também prêmio Nobel de Física de 1998, ele lança o seu épico trabalho, né, sobre monopólios magnéticos nas teorias unificadas de Gates. Quer dizer, aqui está se falando das mesmas coisas, né? E o trabalho do Poliakov também, que vai falar desses monopólos compostos. Então, tanto o Nambu quanto o Toft, quanto o Poliakov, eles estão falando em três cenários distintos, mas de monopólos magnéticos compostos, os chamados monopólos não abelianos. Então, são três trabalhos que são três marcos em 1974 que inauguram a edição 3.0 dos monopólos magnéticos. O trabalho do Nambu no Physical Review, o trabalho do Toft no Nuclear Physics e o trabalho do Poliakov naquela revista da ex-União Soviética, que é o Jornal de Física Teórica e Experimental. São as cartas aos Jetek. Então, esse trabalho do Poliakov é um trabalho fantástico. Um trabalho. Todos esses três trabalhos são muito interessantes, muito bonitos, né? Vale a pena ser lidos num curso de mecânica quântica ou num curso de teoria quântica de campos. Aqui, o famoso trabalho também chamado Monopólios de Wu e Yang, né? O Yang é o famoso Yang do Yang Mills, né? Onde eles quer dizer, criam, né? Lançam mão de um conceito de geometria diferencial. Eles fazem agora uma formulação muito baseada em fibrados, em espaços fibrados, geometria diferencial, para discutir a formulação matemática desses monopólios. São os chamados monopólios de Wu e Yang, e que são estendidos, inclusive, tanto ao caso não abeliano, que ele trata do caso abeliano, como no caso não abeliano. Então, é um clássico dentro da física de monopólos, o trabalho do Wu e do Yang. É também publicado num Physical Review. Depois, Bernard Julia e Antoine Zi fazem um trabalho também estudando agora os dions não abelianos. Até então, se falava dos monopólos não abelianos. Aqui, o Bernard Julia e o Antoine Zi vão discutir os dions, quer dizer, são objetos agora, partículas, estruturas compostas com carga magnética e com carga elétrica, numa versão, num cenário não abeliano, 1975, essa época também. Retorna o Goldhaber, lá da década de 60, para estudar a famosa conexão entre spin e estatística, em conexão com esses compostos de carga monopólo, que seriam os dions. Quer dizer, a conexão spin e estatística agora revista num cenário de dion. Isso dá um Physical Review Letters, mostrando, se é um Physical Review Letters, mostrando que esse assunto realmente é muito relevante. Essa discussão feita pelo Goldhaber foi bastante consequente. E esse trabalho aqui também é um clássico. Esse trabalho do David Olive, do Montonen, sobre monopólios. Será que os monopólios magnéticos seriam partículas de Gates? Ou seja, os monopólios magnéticos também fariam o papel de bósons ou de campos de Gates, mediadores de interações? Esse trabalho é um clássico, é um trabalho muito interessante de ser lido, precisa já de um certo conhecimento de teorias de Young-Mills e vamos dizer assim, de mecanismo de Higgs, mas é um trabalho bastante abordável e bastante claro e muito didático. O professor David Olive sempre primou pela didática nos seus artigos, mesmo sendo artigos de pesquisa de fronteira, ele sempre se preocupou muito com o aspecto pedagógico dos seus trabalhos. Esse trabalho é um trabalho muito interessante porque lança essa nova proposta em 77. Seriam os monopólios magnéticos novos bósons vetoriais? Aqui de novo David Olive com, opa, perdão, com o Godard, o Paul Godard, eles reorganizam toda essa fase 3, né? E nesses fazem um review histórico, que é publicado nos Reports on Progress in Physics, de 1978, que é um estudo geral dos monopólios magnéticos nas teorias de campos de Gates, ou seja, nas teorias de Gates não abelianas. Então, eles fazem, assim, vamos dizer assim, toda uma abordagem sistematizadora da física de monopólos durante esse período, vamos dizer, dessa edição 3.0. E aqui o trabalho de 81, também clássico, ficou um clássico na literatura do Sidney Coleman, porque foi 1981, os 50 anos dos monopólos magnéticos. Esse trabalho é muito interessante. O professor Sidney Coleman, para os estudantes que não o conhecem, ele já se foi, já não está mais entre nós, mas o professor Coleman foi um dos grandes professores de física teórica e teoria quântica de campos das décadas de 70 e 80. As aulas do Coleman eram
fantásticas. Eu assisti, inclusive, esse curso dele no meu período de doutorado, entre 1981, eu estava no meio do meu doutorado, né? E o professor Coleman, ele passou por Trieste, ele tinha dado essas aulas na escola de Erit, na Sicília, e passou por Trieste, nos deu também esse ciclo de aulas sobre os 50 anos dos monopólios magnéticos, porque o professor Salão organizou em Trieste, em 1981, a comemoração dos 50 anos da física de monopólos magnéticos. Monopólios que ainda não tinham sido evidenciados, mas celebrou-se tanto a teoria quanto também havia nesse período, entre 1979, 78, 79 e 80, 81, nesse período 78, 81, houve um clamor muito grande dos chamados experimentos de Cabrera, em que se tinha um grande indício da detecção de monopólios magnéticos, o que acabou depois não se revelando verdadeiro. Mas isso, então, estimulou muito um retorno aos monopólios magnéticos, e por isso se festejou, em 1981, o cinquentenário da física de monopólios. E essas aulas do Coleman são disponibilizadas, né? Tem o PDF na internet, vocês podem achar. É um curso fantástico, porque o Coleman, ele era aquela pessoa capaz de tornar a coisa mais difícil. Ele trazia para um nível de física básica. Então, ele é um grande professor, um mestre mesmo do ensino de física, do ensino mais avançado, tudo na mão, tudo no quadro negro do professor Coleman, parecia ele conseguia simplificar e fazer com que qualquer assunto complexo ficasse bastante inteligível. Então, esse é um grande nome da física, que vale a pena os estudantes que não o conhecem buscar sua literatura, buscar seus artigos, porque eram artigos sempre grandemente preocupados com a didática também. Então, esse trabalho aqui marca o final desse período, os anos de 81, 82, a gente está terminando a fase 3.0. Então, já está com bastante consenso, né, nessa fase 3.0, que os monopólios magnéticos são previstos em diferentes áreas da física. Por exemplo, nas GUTs, Grand Unified Theories, né? Então, estão nas chamadas teorias de grande unificação. Os monopólios de Tofft e Poliakov, né, que são como ficaram conhecidos esses monopólios aqui estudados por Tofft e Poliakov, esses monopólios não abelianos. Um pouco diferente dos monopólios do Nambu. O monopólio de Nambu é uma outra categoria de monopólio que não bate com Tofft e Poliakov, é uma outra categoria. Então, Tofft e Poliakov ficou famoso, né? Assim, essa categoria ficou famosa, essa categoria dos monopólios de Tofft e Poliakov, que são previstos. Então, qualquer teoria de grande unificação pode ter monopólios magnéticos à la Tofft e Poliakov. As teorias de supercordas também prevêem monopólios magnéticos. Monopólios magnéticos são previstos e podem existir em teorias também da gravidade quântica e os monopólios magnéticos na teoria eletrofraca de Salam, Glasch, Weinberg, que não deixa de ser uma teoria unificada. Não é uma teoria grande unificada, mas é uma teoria unificada. São os chamados monopólios eletrofracos de Choi e Mason, que foram estudados em 1977, em plena fase 3.0, e que hoje são buscados no LHC. O Felipe de Fabritz, né, na aula, no seminário, a aula dele de quinta-feira, vai falar, vai fazer uma breve passagem sobre isso, o que significa esses monopólios poderem ser detectados na escala do LHC. Então, esse experimento chamado Moedal, dentro do LHC, pode ser um experimento que agora, na fase 3, no run 3 do LHC, que vai iniciar no início de 2022, pode buscar monopólios magnéticos na faixa dos teves. Então, monopólios magnéticos começam a se popularizar, vamos dizer assim, a se estender a várias áreas da física. Teorias grande unificadas, teorias de supercordas, teorias de gravidade quântica, teoria eletrofraca. Claro, supersimetria também. Esse trabalho aqui de 1984, eu diria que é o trabalho que faz um bom fechamento da fase 3. É um trabalho do Giacomelli, chamado Monopólios Magnéticos. Está publicado na La Rivista del Nuovo Ottimento, de 1984. É um trabalho interessantíssimo, porque ele faz toda uma revisão de praticamente 50 anos de monopólios magnéticos, tanto do ponto de vista teórico como do ponto de vista experimental. O Giacomelli é um físico experimental. Então, esse paper aqui é muito voltado para o aspecto experimental dos monopólios magnéticos. Aqui são os famosos experimentos de Blas Cabrera, como eu falei com vocês, né, que começaram a ser, digamos, os indícios foram lançados a partir de 1978, 79, e esses experimentos, então, eles acabam mostrando um resultado negativo.
que é o que fecha a fase 3. Se esperava que os experimentos de Blas Cabrera mostrassem os monopólos magnéticos, o que não aconteceu. Então, nesse trabalho aqui, né, os primeiros resultados de um detector supercondutor para o movimento de monopólos magnéticos, ele fecha essa fase, junto com esse trabalho aqui, mostrando que não foram detectados os monopólos magnéticos. Muito bem. Então, fechamos com isso a fase 3, e agora está se inaugurando a fase 4, que entra a partir de 1981. Que são os monopólos magnéticos das grandes unificações, das teorias de grande unificação, os monopólos eletrofracos. Aqui nós temos um famoso efeito ligado a monopólos magnéticos, chamado efeito Rubakov-Kalam, né? E esse efeito, ele mostra uma conexão muito grande entre a estrutura microscópica dos monopólos, ou seja, monopólos como estruturas complexas, né, uma grande estrutura interna, e isso está ligado, né, quer dizer, a compreensão dessa estrutura está ligada aos mecanismos de transição de fase nas teorias na teoria eletrofraca e nas grandes unificações. Então, esses trabalhos aqui, por efeito Rubakov-Kalam, eles dominam a literatura dos monopólos magnéticos entre 1981 em 1983. Inclusive, o Rubakov esteve em Trieste também no nosso período de doutorado, em início de 82, e falou bastante sobre a questão da importância, quer dizer, na época, se, com as grandes unificações, uma das grandes, digamos, predições das teorias grande unificadas é o decaimento do próton. Hoje nós sabemos que a vida média do próton é na faixa dos 10 à potência 32 anos, 10 a 32 anos. Lembrando que a idade do universo é 10 a 10 anos, né? 13 bilhões e 800 milhões de anos. Aqui nós estamos falando de 10 elevado a 32 anos, é o tempo de decaimento dos prótons. E, claro, então o próton é muito estável. Claro que as teorias de grande unificação têm que dar conta do decaimento do próton dentro desse tempo, né? De 10 a 32 anos. E o efeito Rubakov-Kalam, ele evidencia a importância dos monopólos magnéticos como indutores também do decaimento do próton decay. O próton que pode decair, por exemplo, emitindo, por exemplo, π+, né? Emitindo K+, emitindo pósitrons. Então, o decaimento do próton é bastante interessante nas teorias de grande unificação, quer dizer, essa é uma grande previsão imediata das teorias de grande unificação, e o efeito Rubakov-Kalam vai relacionar o decaimento do próton à existência desses monopólos compostos, desses monopólos com estrutura nas teorias de grande unificação. Aqui, como eu já falei, já tinha citado, o trabalho do Cho e do Mason, é aqui sobre esses chamados monopólos eletrofracos. A publicação exata é essa aqui, é um Physics Letras, de 1977. Isso o Felipe vai falar brevemente com vocês, vai apresentar rapidamente o que são esses monopólos eletrofracos, né? Esse artigo aqui, esse archive aqui é muito interessante, esse archive aqui é de 2020, no mês de agosto de 2020, né? Que é trabalho do Ellis, do Hang e do Mavro Matos, né? Estudando, então, monopólos eletrofracos e a discussão desses monopólos eletrofracos em conexão com a física do LHC. Né? Está um pouco fora de... Eu estou colocando aqui esse trabalho assim, meio deslocado temporalmente, mas é só para mostrar a importância, né, de que esse assunto, né, tem. É um assunto muito atual. Nós estamos falando de artigos aqui de 2020. Né? Opa. Aqui, a fase 5. Então, a fase 5, na verdade, ela começa em 1900, quer dizer, a fase 4 ela se estende até 2000, até 1994, e aqui inicia-se a fase final, que nós chamamos da fase 5.0, que são os monopólos agora em conexão com as teorias de Young-Mills, com as teorias de Gage não-abelianos, supersimétricas. Então, é uma nova fase em que os monopólos magnéticos, através desse mecanismo chamado de dualidade elétrica magnética, e aparecem fenômenos como condensação de monopólos que se condensam, e isso pode estar por trás do mecanismo de confinamento, né, descrito nas teorias de Young-Mills com duas supersimetrias. Então, essa é uma área muito rica,
tanto do ponto de vista da matemática, né, da geometria algébrica. Então, aqui nós estamos falando de geometria algébrica, estamos falando de topologia, estamos falando de física. Física de monopólos magnéticos compostos nessas chamadas teorias de Young-Mills supersimétricas. Esses dois trabalhos aqui do Zeiberg e do Witten, eles marcam não só uma nova fase no estudo da supersimetria, como também uma nova fase no estudo dos monopólos magnéticos. A gente pode falar de uma, vamos dizer assim, de uma fase Zeiberg-Witten da supersimetria. A supersimetria se instaura em 1971, ela evolui até 1984, chegando na supergravidade N igual a 8, e aí com a primeira revolução das cordas, em 1984, a supersimetria entra numa outra fase, que é a fase associada às cordas, né, e às dualidades. E aí nós temos, a partir de 1994, a fase Zeiberg-Witten da supersimetria, que é a fase em que predominantemente se estuda essa dualidade eletromagnética nas teorias de Super Young-Mills. Então, é uma nova fase em que tem toda uma discussão que envolve um grande número de matemáticos. Então, é um campo muito rico, tanto para a matemática quanto para a física, essa fase 5.0 dos monopólos magnéticos. Aqui, esse outro trabalho do Zeiberg-Witten também, discutindo a quebra da simetria quiral, que é uma quebra, é uma simetria importantíssima para a gente compreender a origem da massa, né, do próton, do nêutron, né, quer dizer, a massa dos quarks, ela está dada pelo mecanismo de Higgs, mas depois os quarks se ligam para formar prótons, nêutrons, né, e outras partículas hadrônicas. E aí nós temos um papel importantíssimo da chamada quebra dinâmica da simetria quiral. E aí os monopólos, quer dizer, segundo a visão de Zeiberg-Witten, os monopólos desempenham um papel importante no estudo dessa quebra da simetria quiral que está por trás do aparecimento da massa para as partículas, as partículas que interagem fortemente, as partículas compostas, né? E aqui, apesar de não estar no título do curso, eu já coloco uma fase 6.0. Porque a fase 6.0 é uma fase, talvez, de natureza mais experimental. Por quê? Porque nós vamos estar falando agora da busca incessante de monopólos no LHC. Né? Nós sabemos que o LHC ele é composto hoje de 7 experimentos. Né? O 7º experimento, que é o experimento mais recente, é esse Moedal, que significa monopólos Exotic Dark Matter at LHC. É a sigla desse experimento que vai estudar monopólos magnéticos, matéria exótica e matéria escura no LHC. Esse é o 7º experimento do LHC. Nós temos o Alice, né, que vai estudar, por exemplo, plasma de quarks e gluons. Temos o Atlas e o CMS, que vão buscar novas partículas, novas interações. Temos o LHCb, que vai estudar a origem da massa, vai estudar, sobretudo, aspectos ligados também à supersimetria. Temos o LHCf, né, que é o forward. E, então é o Atlas, é Alice, Atlas, CMS, CMS junto com Atlas, é o LHCb, o LHCf, o Moedal. Então, esse é o 7º experimento do LHC. Estava previsto para retomar agora em setembro de 2021, mas semana passada eu estava olhando no site do CERN e parece que o Run 3 vai ser retomado no início de 2022, uma parada em 2025. Né? Então, a busca agora é de monopólos no LHC, sobretudo nessa colaboração aqui, que é uma colaboração que tem um de seus fins especiais é a detecção dos monopólos magnéticos. Aqui, por exemplo, né, esse experimento do Moedal, ele vai detectar monopólos, quer dizer, vai buscar monopólos magnéticos, por exemplo, também vai buscar a existência de partículas, novas partículas carregadas, muito massivas e com longa vida média, que são essas chamadas partículas exóticas, esse EC de exotic. Então, essa experiência vai buscar uma categoria de novas partículas, inclusive monopólos compostos, e vai estar testando física além do modelo padrão.
Uma das físicas, além do modelo padrão que vai ser testada, é a própria supersimetria. Existem outras físicas, além do modelo padrão, que não sejam necessariamente supersimetria. Física de neutrinos massivos, física de dimensões extras, mas o Moedal vai buscar, sobretudo, né, aspectos de monopólos ligados à supersimetria. E, no fronte da cosmologia, nós também temos a busca de monopólos, os monopólos grande unificados, né? Desses experimentos que são envolvendo telescópios de neutrinos, como o Antares e o IceCube, que também podem estar buscando monopólos de grande unificação, monopólos de Tolfti-Polyakov. Então, a gente começa a ver que nós estamos agora diante, né, de um momento em que a busca de monopólos magnéticos se torna de novo importante. Isso tem uma razão de ser também, não só na física de partículas, mas como nós já vamos ver também na física de matéria condensada. Esse trabalho aqui é muito interessante, esse trabalho aqui do publicado pelo Goldhoe e Hyanti, que é a produção de monopólos magnéticos nessas colisões de Heaviions. Essas colisões de Heaviion, o que você quer dizer? Íons pesados, né? Quer dizer, os íons, né, são átomos ionizados, portanto, são cargas positivas e são muito pesados. Então, são íons com cargas positivas muito grandes. Esses íons muito pesados são extremamente, no LHC, o experimento é feito com íons extremamente pesados e relativísticos, altamente relativísticos, como também naquele experimento do Rick, né, que é o Relativistic Heavy-Ion Collider, que é o colisor de íons pesados de Brookhaven, lá em Nova York. Então, nesses experimentos com colisões de Heavy-Ion, nós temos partículas ionizadas positivamente formando correntes elétricas muito intensas, por causa da altíssima velocidade desses íons. Então, nós geramos campos magnéticos muito intensos. Esses campos magnéticos muito intensos são realmente intensos o suficiente para superar, inclusive, os campos magnéticos de magnetares, de estrelas de nêutrons, que são estrelas com campos magnéticos típicos na faixa de 10 à potência 12 Tesla. Aqui, nesses colisores de Heaviion, nós estamos falando da produção em laboratório de campos magnéticos na faixa dos 10 à potência 15, 10 à potência 16 Tesla, que são campos magnéticos muito próximos dos campos magnéticos das fases primordiais do universo. Então, nesses campos magnéticos muito intensos, pode haver produção de monopólos magnéticos. Então, como hoje já se tem toda essa tecnologia de colisores, né, de íons muito pesados e altamente relativísticos, se viabiliza muito mais a busca, né, de detecção de monopólos magnéticos. Esse trabalho é de 2019. E teve um workshop recentemente no CERN, agora no mês de maio, onde todas essas ideias de monopólos magnéticos em conexão com o Moedal no LHC foram apresentadas. Então, é uma coisa muito atual. É isso, inclusive, que o Felipe, né, o Felipe de Fabrizi, vai estar estudando, como parte do seu doutorado, e vai estar contando um pouco para vocês, né? Aqui, então, nós estamos falando de campos magnéticos no LHC na faixa de 8,3 Tesla. Nos magnetares, são 10 a 11 Tesla, nas estrelas de nêutrons. E nas colisões chumbo-chumbo, de íons de chumbo, no LHC, a gente chega a produzir campos magnéticos na faixa de 10 a 16 Tesla. Portanto, cinco ordens de grandeza acima dos campos das estrelas muito magnetizadas. Aqui é uma outra unidade que a gente usa para referir campo magnético em Tesla, mas a gente pode também referir, no chamado sistema de unidades naturais, referir campos magnéticos com dimensão de energia ao quadrado. A conversão, mais ou menos, é essa: 10 a 16 Tesla corresponde a 10 Jeves ao quadrado de campo magnético. Então, muitas vezes, algum estudante deve se deparar com algum artigo falando de campos magnéticos, de campos elétricos medidos em unidade de energia ao quadrado, é porque está se usando o chamado sistema de unidades naturais, onde H cortado é feito igual a 1 e a velocidade da luz é feita igual a 1.
É um sistema muito popular na teoria quântica de campos e na física de partículas. Mas, voltando para o famoso sistema internacional, para o sistema SI, campos magnéticos são medidos em Tesla. E aí nós estamos falando de campos magnéticos na faixa de 10 a 16 Tesla, o que pode ser suficientemente intenso para induzir a formação de monopólos através do chamado mecanismo de Schwinger, que são monopólos produzidos em presença de campos magnéticos muito intensos. Então, essa é uma fase nova da física de monopólos. Monopólos 7.0, eu já estou colocando os monopólos na física de matéria condensada. E aqui eu gostaria de chamar a atenção para um grupo de colegas brasileiros, né, que fazem um trabalho pioneiro na Universidade Federal de Viçosa. Quando eu digo pioneiro, não é pioneiro a nível nacional, é pioneiro em nível mundial. É o trabalho desse grupo aqui, do MOL, aqui o Afrânio Pereira, o Winder, que foi estudante de doutorado do CPPF, toda essa tribo aqui de Viçosa, né? MOL, Silva, Silva, Costa, Pereira e Moura Mello, fizeram um trabalho muito interessante em 2009, que foi o estudo de monopólos magnéticos de Nambu, nos chamados gelos de espinho. Eles publicaram esse artigo, na verdade, o artigo deles é de 2008. Mas por questões de não estar acima do Equador, o trabalho foi atrasado por uma série de questões, digamos, das próprias revistas, não do grupo de Viçosa. E aí acabou aparecendo em 2009. Mas é um trabalho pioneiro em que se estuda a existência e a detecção de monopólios magnéticos em física de matéria condensada, no material chamado gelos de espinho. Esse trabalho aqui, né, que deu um Nature, né? O trabalho dos nossos colegas brasileiros poderia ter dado um Nature, não fossem eles da linha abaixo do Equador. Mas não importa, o crédito é deles também. E esse trabalho aqui do Bramwell e seus colaboradores, eles medem, né, a carga e a corrente de monopólios magnéticos em gelos de espinho. Então, nós temos um sistema em matéria condensada, um sistema composto chamado gelos de espinho. E monopólios magnéticos já foram detectados nesses gelos de espinho. Então, não são os monopólios magnéticos de Dirac, não são os monopólios magnéticos de Tofte e Polyakov, não são os monopólios magnéticos grande unificados. São uma outra categoria de monopólios magnéticos, mas são estruturas de spin que apresentam um fluxo magnético não nulo. Ou seja, no global, né, efetivamente se comportam como monopólios magnéticos. Então, é temerário dizer que não existem monopólios magnéticos. Monopólios magnéticos em gelos de spin foram detectados. Só que não é um monopólo magnético, como previu Dirac, a carguinha magnética elementar. Não. São estruturas compostas, mas que se comportam, no final do dia, como monopólo magnético. Então, já foram detectadas não só as cargas, mas inclusive as correntes desses monopólos de gelos de spin. Então, isso é uma coisa muito importante. Aqui, esse trabalho é de 2009, esse trabalho aqui é de 2020. Também publicado agora em agosto de 2020, nos arcais, na seção de física de matéria condensada, que é campo magnético, quer dizer, em plasmas, né? Em plasmas de monopólos magnéticos, a indução, quer dizer, a indução de monopólos magnéticos é em plasmas com gelos de espinho. Então, quer dizer, o gelo de espinho hoje é o material, digamos, mais propício para formação de estruturas de monopólos magnéticos em física de matéria condensada. Então, apesar do curso ser 5.0, né, porque eu estou tirando o aspecto, digamos, mais experimental, que nós não vamos poder falar aqui, porque não é a nossa área, vamos dizer assim, tanto o Leonardo Hospedal, quanto o Felipe de Fabrizio, quanto eu, não temos lugar de fala, né, usando esse conceito importante, para explicar, né? Quer dizer, para trazer uma discussão sobre os aspectos experimentais. Não temos lugar de fala nem na física experimental, nem temos lugar de fala na física de matéria condensada. Mas nós estamos dando as referências aqui. O nosso lugar de fala vai até a edição 5.0 dos monopólos, que é supersimetria,
teorias de Yang Mills, teorias grandes unificadas, aí a gente se encontra com uma certa capacidade de falar. Mas depois, na etapa 6.0, que é a etapa experimental no LHC, e a etapa 7.0, que é a etapa da matéria condensada, tanto teórica quanto experimental, nós não temos a capacidade de falar. Mas nós estamos dando as referências e talvez levantando a curiosidade de muitos de vocês para esse assunto. E aqui, só para finalizar, grandes descobertas magnéticas agora em 2020, em plena pandemia, o universo continua trabalhando. E ele mostra ter uma alma magnética. Então, eu acho que é importante a gente chamar a atenção para um universo que é cada vez mais magnético. Esse Nature, agora publicado em 2020, ele mostra uma explosão, né, que é a fast radial burst, né, quer dizer, uma curta explosão de ondas de rádio em um magnetar galáctico. Esse trabalho aqui então está mostrando, né, que a presença, né, de, digamos, a forte indução magnética para gerar essa explosão de ondas na faixa das ondas de rádio aqui. Então, o universo, a gente começa a buscar, né, a origem cada vez mais magnética de nosso universo. E agora também foi detectada, né, a extensão mais, a mais ampla extensão magnética no cosmos, de 10 a cerca de 10 a 7 anos-luz. Lembrando que um ano-luz é 10 a cerca de 10 a 13 quilômetros, nós estamos falando aqui de 10 à potência 20, ou seja, praticamente 100 milhões de trilhões de quilômetros. É 10 a 8 vezes 10 a 12. 100 milhões de trilhões de quilômetros de um espaço magnetizado preenchendo os vazios entre esses aglomerados galácticos. Isso é muito interessante, porque o que pode estar sendo responsável pela magnetização dessa vasta extensão intergaláctica? Esse é um problema importante na cosmologia atual, que é a discrepância entre a constante de Hubble, dos dados atuais e dos dados do universo primordial. Quer dizer, há uma discrepância, a constante de Hubble calculada atualmente com a constante de Hubble calculada com os dados do universo primordial. Há essa discrepância. E se pensa, se conjectura que provavelmente, né, levar em conta essas regiões magnetizadas do cosmos pode ser um aspecto importante. Porque, afinal de contas, uma região altamente magnetizada é uma região em que há energia magnética. Do ponto de vista da relatividade, energia é massa, é igual a MC2. Se tem muita energia magnética acumulada, tem massa. Se tem massa, tem campo gravitacional, tem gravidade. E aí, como se comporta essa região do universo? Isso pode, então, pode ser uma das possíveis, né, origens para essa discrepância entre os valores atual e primordial da constante de Hubble. Importante. Então, outro importante assunto que nós vamos estudando hoje é que nos 10 a menos 10 segundos iniciais, após o Big Bang, 10 a menos 10 segundos, ou seja, um décimo de bilionésimo de segundo após o Big Bang, deu-se a transição eletrofraca. O campo de Higgs encontrou o seu valor estável e o campo de Higgs gerou a quebra eletrofraca. E aí, isso pode ser uma origem, quer dizer, pode ser um ponto de partida para se compreender a magnetogênese, ou seja, a origem desses campos magnéticos do universo primordial e a presença desses monopólos grande unificados. Então, a física de monopólos magnéticos é uma física que, hoje em dia, ela entrou na astrofísica, entrou na cosmologia, entrou lá na física experimental, entrou na física de matéria condensada. Então, é uma física muito promissora, né? Seja para quem vai estudar relatividade, cosmologia, astrofísica, por exemplo, física além do modelo padrão, a partir da luz emitida pelas galáxias, porque aí nós temos campos magnéticos muito intensos. Quando os campos magnéticos se tornam tão intensos quanto esses aqui que eu vou colocar, né, na faixa de 10 a 11 Tesla, na faixa de 10 a 16 Tesla, as equações de Maxwell, elas entram em colapso. Eu preciso introduzir efeitos não lineares. Nós perdemos o princípio da superposição do eletromagnetismo. Então, nós temos agora
efeitos altamente não lineares no fenômeno eletromagnético, extrapolando longinquamente o regime maxwelliano. Então, essa é uma questão importante também, até mesmo para nós compreendermos os regimes mais atuais dos campos eletromagnéticos, esses campos eletromagnéticos primordiais associados a campos magnéticos intensos, que podem estar fazendo uma análise muito clara daquilo que é o vácuo quântico. Então, nós temos um campo muito aberto, né? Por isso que eu chamo que a alma magnética do nosso universo. Tem uma alma magnética que nós estamos começando a perceber no nosso universo. E aqui eu deixo duas referências bem boas, muito formativas para quem está querendo realmente entrar na área, né? Nós não estamos aqui no nosso curso, não estamos interessados em fazer recrutamento, mas estamos interessados, sim, em motivar as pessoas, né? Esse é um assunto que pode ser visto na graduação, é um assunto que pode ser visto por uma boa trabalho de um bom projetinho de iniciação científica, uma boa dissertação de mestrado, uma tese de doutorado, um bom projeto de postdoc, né? Então, tem um projeto de pesquisa para qualquer um, o estudo de monopólos magnéticos. Então, é uma área promissora. Então, eu digo, se alguém está ainda na graduação, tentando se localizar, não vai ser para trabalhar comigo, porque eu não tenho conhecimento suficiente para chegar nas fronteiras desse assunto. Eu estou também entrando, né, lá em Trieste, lá com o professor Salan, a gente tinha sempre uma motivação muito grande para estudar monopólos, mas nunca, assim, eu nunca fiz assim nunca dediquei parte grande da minha pesquisa aos monopólos magnéticos. Tenho algumas coisas sobre monopólos, mas não nesse nível em que as pesquisas se encontram hoje. Eu estou agora justamente com o Felipe, né, que vai estar falando com vocês, com o Leonardo amanhã e com o Felipe na quinta-feira. Nós estamos começando a entrar nesse mundo mais profundo dos monopólos magnéticos. E aí fica a sugestão para vocês desse belíssimo artigo aqui do Arthur Hayanti, né, de 2012, publicado nos Archives, e então publicado também na revista Contemporary Physics, de 2012. E esse trabalho aqui também do Milton, que é o status teórico e experimental dos monopólos magnéticos, publicados no Reports on the Progress in Physics de 2006. Então, são dois, também está publicado aqui no Rep Experimental, perdão, de 2006. Então, esse aqui é um Rep Experimental e esse aqui é um Rep Teórico, né? São dois artigos muito bons que dá para se fazer assim, são bastante atuais. Então, vale a pena quem quiser entrar na área buscar esses artigos, ou então também artigos, como eu falei, aquele artigo do Giacomelli, de 1984, apesar de ser de 1984, é um artigo muito bom para trazer toda a discussão dos experimentos que foram sendo realizados ao longo, né, do século XX para detecção de monopólos magnéticos e que todos não deram resultado positivo, até que os monopólos são descobertos como estruturas complexas na física de matéria condensada. Então, está aqui. Isso aqui a gente já falou, esse trabalho do Rayante. Então, aqui estão os contatos, né? Meu contato no CBPF, meu contato no Gmail, aqui o nosso site do Professor Global. E aqui nas playlists do Professor Global, nós temos várias palestras, temos vários debates. Então, temos aqui também, dentro do nosso curso de eletromagnetismo, que está no Professor Global, em alguns dos cursos, a gente trabalha um pouco a discussão dos monopólos magnéticos, tanto no curso de eletromagnetismo, quanto nos cursos de mecânica clássica também. Então, estão aqui os contatos, né? Então, eu termino, né? São praticamente 3 horas da tarde, eu termino a aula de hoje, e agora eu acho que eu vou parar o compartilhamento, e eu me lembro que tinha o curado, né? Era o primeiro inscrito para fazer perguntas, e agora são praticamente 3 horas, né? 3 para as 3, pelo que eu estou vendo aqui. Eu, para não usurpar o tempo de não atrapalhar nada, nós temos que parar às 3:30. Então, nós temos praticamente meia hora para possíveis trocas de ideias. Eu retorno a palavra ao condutor da sessão. Ou eu não sei se as dúvidas vão ser. Eu seria interessante se as próprias pessoas que fossem fazer as perguntas abrissem seus microfones para fazer a pergunta. Eu não vou parar o compartilhamento, porque pode ser que com alguma pergunta eu tenha que localizar algum slide aqui. Então, eu estou à disposição agora para as discussões. Vamos lá. Vou liberar o áudio do Matheus.
Está professor, ótimo. quero fazer a primeira pergunta, ok? Isso, está ótimo, obrigado. Oi, está me ouvindo, Eloel? Estou te ouvindo, Matheus, estou te ouvindo, sim. Você é de qual instituição? Apresente-se, por favor. Meu nome é Matheus Curada, né? Eu estou terminando mestrado acadêmico na Universidade Estadual do Rio, né? Sob orientação do professor Rudney Ramos. Ah, que está na UERJ, né? É isso. Tá ótimo. Tá, beleza. Então, bem-vindo, Matheus. Pois não, qual é a tua observação? Na verdade, é um comentário. Primeiro, falar, bom, mais uma vez, né, uma excelente palestra aí, né, professor? Obrigado. As palestras são sempre muito ricas aí. Sobre o modelo do Glasshow, né? Sim. Se eu não me engano, você falou sobre isso um pouco. Eu já li alguma coisa, não sei se é isso mesmo. Mas ele escreve um modelo para a teoria eletrofraca, mas lá ele já escreve uma solução com monopolo, né? Se eu não me engano, o Glasshow foi um dos primeiros a lançar essa coisa. Tanto que eu não sei se é inspirado no trabalho dele, mas depois tem o trabalho do Toft, do Polyakov, que mostram que é possível, né, você ter esse tipo de solução para o vácuo da teoria, né? Mas eu acho que eles se inspiraram, eu não sei, mas eu acho que eles se inspiraram, né, nessa ideia do Glasshow. Eu achava que ele tinha começado com essa ideia com relação à teoria eletrofraca. Sei, sei. O Glasshow, o trabalho dele de 1961, né, que é quando ele discute as simetrias parciais da interação eletrofraca, SU2 cross 1, ele chega à conclusão de que essa deveria ser a simetria SU2 1, e, claro, já pensando numa unificação eletrofraca. Ele lança uma ideia, vamos dizer assim, bastante antecipadora também, sobre a unificação eletrofraca e como se discutia monopólos magnéticos, eventualmente como monopólos magnéticos viriam a estar contemplados na discussão da teoria eletrofraca, tá certo? Esse é o trabalho de Glasshow de 61, que se chama, eu acho que é as simetrias parciais das interações fracas, né? Que foi o trabalho que deu a ele o Nobel de 79, junto com o Salam e junto com o Weinberg, né? Entrou no time, né, do Salam lá. Isso, entrou. Ficou o Salam. Aí a briga é Salam, Glasshow, Weinberg, Glasshow, Salam, Weinberg ou Weinberg, Glasshow. Só tem três fatorial aí para brigar. Lá em Trieste era Salam, Glasshow, Weinberg. Ah, bom, claro, né? Outra coisa que eu ia fazer um comentário é que eu tive recentemente, né? Eu vi o David Gross, você comentou do Nobel, né, da liberdade assintótica do Wilczek. Isso. Eu acho interessante comentar, porque o Gross, eu tive vendo umas palestras, teve um evento de código CTP, né? Aí ele comentou que teve esse trabalho, muita gente questiona ele com relação à teoria de cordas, né? E ele, engraçado que, como ele é da escola do Salam, ele também é um defensor, né? Um supersimétrico, né? Isso, o Glasshow, ele defende, Gross. E ele ganhou o Nobel, né? Então, também, ganhou. Né? Foi o prêmio Nobel pela QCD, né, de 98, foi Gross com Wilczek. Wilczek era estudante do Gross, e separadamente teve o Pulitzer, né? Então, foi Princeton e Harvard, né? Ou MIT, eu acho que Pulitzer era MIT. Então, mas assim, o Gross ganhou o Nobel. E sim, então, voltando, Matheus, o trabalho do Glasshow, ele trabalha mais a simetria e ele discute, ele aborda a questão do monopolo de um ponto de vista mais periférico, do ponto de vista da simetria. Mas a solução mesmo, em termos de campo, a solução usando as equações de campo e mostrando a existência de uma solução, é a solução de Toft de Polyakov, que vem na década de 70. Sim, sim. Interessante. Outro comentário que eu ia fazer é que o trabalho do item, né, que tem a ver com os polinômios de Jones, aquelas coisas. Isso. Também está sendo muito comentado, porque você falou de ice spin, né, algo assim, spinais. Gelos de spinais. Isso, o Shen, né, que acho que está associado agora ao IAS, né, lá. Isso. Eles estão usando muito, estão estudando ele, principalmente o Nathan, né, essas soluções que deram origem ao que eles estão chamando agora de teorias topológicas de campo, né? Isso, exatamente. Teorias de surgiu com essa ideia que você falou da supersimetria, do
Essas teorias topológicas de campos, né, elas já vêm da década de 80, né, elas já vinham sendo estudadas da década de 80 em conexão com Chern-Simons. Mas aí, claramente, com a versão Zyberg-Witten, a coisa se intensificou muito. Então, essa é uma área muito importante hoje, né, dentro da teoria de campos, né, que são as chamadas teorias topológicas de campo. Né? Interessante. Não era mais isso, eram mais comentários pontuais, professor. Ah, ótimo, não, importante, importante. Isso é o que eu quero de vocês. Assim, eu não estou aqui muito para responder, estou mais para ouvir vocês. Vocês leem coisas, vocês estão interessados, então são muito bem-vindos os comentários e as observações de vocês. Matheus, muito obrigado. Né? E se você não tiver outro comentário, eu passo para um próximo colega teu. Não, só um último, perguntar para você, o que você acha das tais relíquias topológicas? Você comentou sobre transição de fase, acho que no período inflacionário, né? Que eles estão, né? Enfim, né? O que você acha aí? Porque agora está essa discussão também, mais não, isso é importante. Isso realmente, essas relíquias do universo primordial, por exemplo, toda essa discussão dessas extensões magnéticas do universo, elas podem estar associadas a essas partículas exóticas, a esses monopolos primordiais, inclusive também a esses chamados buracos negros primordiais, que são os buracos negros cósmicos, buracos negros magnéticos. Quem vem estudando muito recentemente, lançou um paper muito interessante em agosto do ano passado, foi o Maldacena, sobre buracos negros magnéticos. Então, essas são possíveis relíquias, né, desse período primordial do universo que podem ter um grande significado para aquilo que nós, para as discrepâncias que nós estamos vendo hoje em cosmologia, como, por exemplo, o problema da constante de Hubble, o problema da constante cosmológica. Então, essas relíquias, elas podem realmente estarão a dizer muito mais coisas do que a gente imagina hoje. Tudo bem. Obrigado, professor. Valeu. Eu te agradeço, Matheus. Obrigado e a você. Tudo sucesso aí no teu trabalho. Obrigado. Retorno ao próximo, por gentileza. Vou chamar o próximo. Só um segundo. Natan Oliveira. Ah, tá certo. Pois não, Natan? Boa tarde, professor. Está me ouvindo? Estou te ouvindo e reconhecendo o Natan da UF. Natan da UF, não é isso? Tudo bem, Natan? Pois tudo não. Bem, pois boa tarde para todo mundo. Sou o Natan Oliveira, né, graduando em Física na UF. Estou perto de me formar. Eu queria fazer duas perguntas, professor. Pois não. A primeira, você comentou um pouquinho sobre isso no final, né, mas eu queria entender até sobre um outro ponto de vista. Você falou aí das possibilidades de experimento, né, que estão em curso para detectar o monopólio magnético. Eu queria entender assim, quais são, um pouco mais, né, quais são as dificuldades experimentais de detecção do monopólio magnético, visto que existem várias teorias, né, a gente tem supercordas, grande unificação, supersimetria, que vão apontando a existência do monopólio, quase que cercando ele, mas que propriedade do monopólio, dos monopólios, né, que talvez a gente teria que usar o plural aí, já que tem multifacetado, né, que tornam difíceis essas detecções, né, eu queria entender um pouco essa conexão das propriedades do monopólio com a detecção. E uma outra questão é que você mencionou o trabalho de 65 do Goldhaber, né, da conexão do spin monopólio magnético. Se você poderia comentar um pouquinho mais assim sobre esse trabalho, né, que conexão seria essa do spin do monopólio magnético. Tá certo. E você vai disponibilizar os slides? Vou disponibilizar os slides. Eu vou deixar os slides hoje, eu já vou passar os slides para o Paulo, que é o nosso monitor, e o Paulo, eu acho que tem acesso à página, né, Paulo? Eu acho que se eu passar para o Paulo pode disponibilizar esse slide para todos vocês que estão inscritos no curso. Tá bom, obrigado. Com licença, só um minuto. Pois não, Paulo. Tanto as aulas quanto os slides, eles vão ser disponibilizados e enviados para vocês via e-mail pelo staff do curso. Ah, então beleza? Tá bom. Aí, Paulo, então, esses slides que eu estou projetando agora, eu ainda não passei para vocês. Eu teria que passar, então, para a organização da escola, é isso? Isso. Vou mandar para a Sônia, para a Thais, lá que... Tá, eu vou mandar para elas. Mando para elas com cópia para você e aí elas disponibilizam para os participantes, tá certo? Vocês veem que eu não botei nem meu nome aqui, porque esses slides aqui não são meus. Quer dizer, eu fiz, mas, na verdade, eu estou pegando ideias alheias, né? Então, eu estou deixando os slides à vontade. Eu não vou mandar o PDF, vou mandar o próprio PowerPoint, porque aí vocês, se que alguém quiser extrair alguma coisa, copiar e colar, pode usar à vontade, porque isso aqui é socialização.
centralizado, né? Tudo aqui é domínio público, né? Física compartilhada franciscanamente. Vamos ao Natan, então. Natan, quais são as dificuldades? Né? Claro, detectar monopólios. Os monopólios decaem. Né? Então, tem o problema do tempo de vida desses monopólios. Né? Nós temos que fazer modelos, claro, para os decaimentos desses monopólios. Esses monopólios decaem, esses monopólios vão ter diferentes modos de decaimento, dependendo do modelo que nós estamos usando. Além disso, esses monopólios decaem num background extremamente rico. Então, tem uma questão experimental muito complexa de separar background, saber exatamente que modos medidos são provenientes de decaimentos de monopólios. Então, para isso, a gente tem que ter uma modelagem, né, Teresa? Tem que se fazer uma modelagem em cima de teorias, né, de possíveis propostas. Como decairia um monopólio eletrofraco, digamos, numa formulação em que, por exemplo, nós temos um setor de Born-Neufeld no setor da hipercarga, fraca, ou se não é Born-Neufeld. Então, nós temos, quer dizer, o que se tem que fazer é um estudo teórico, isso aí tem sido feito sistematicamente pelo grupo do John Ellis, para poder ver como esses monopólios, qual é o tempo, a estabilidade, a durabilidade, quer dizer, o tempo de duração, o tempo de vida média, e os modos de decaimento, e aí também, depois desses modos de decaimento, saber esses decaimentos estão vindo realmente desses monopólios ou não. Então, é um problema experimental bastante complexo, que vocês podem, estou falando das medidas mais recentes de LHC. No trabalho do Giacomelli, de 1984, vocês vão ver quais foram as dificuldades para se detectar monopólios, inclusive nos experimentos do Blas Cabrera. O Giacomelli aborda tudo até 1984. Mas os monopólios só começaram a ser buscados em aceleradores agora mais recentemente, com o LHC e com o Moedal. Na verdade, o Moedal ele não começou com o LHC. O LHC inicia-se em 2009. O Moedal só entra em ação em 2015, 2016. Então, houve pouca busca de monopólios através do Moedal. A grande busca vai ser agora na fase 3. E aí tem esse trabalho do Raiante, né, do Arthur Raiante, que mostra quais são realmente as dificuldades e os problemas na detecção desses monopólios no Moedal. Então, essa é a referência que eu posso te dar. Eu, inclusive, se você me escrever, eu tenho referências mais específicas sobre a medição desses monopólios. Vão ter campos magnéticos muito intensos. Esses campos magnéticos muito intensos podem induzir a formação desses monopólios, que, por sua vez, decaem. Então, essa é uma questão. Depois do trabalho do Goldhaber, o que ele estuda é, se o monopólio for férmion, ele vai satisfazer o princípio da exclusão. Se o monopólio for bóson, ele vai poder se condensar. Então, o trabalho do Goldhaber é interessante nesse sentido. Ele faz a suposição de que haja monopólios magnéticos bosônicos. E esses monopólios podem sofrer fenômeno de condensação. E aí ele vai estudar esse aspecto, mas porque se os monopólios podem se condensar, eles têm mais facilidade de formar estados ligados. E aí, será que algumas partículas poderiam ser estados ligados de monopólios magnéticos? Essa é a busca do trabalho do Goldhaber. Certo. Depois você tinha uma terceira pergunta, você tinha uma terceira questão, né? Não, eu só queria precisar uma coisa mais, que é, sim, quando a gente fala de monopólio magnético, a gente tá pensando, na verdade, em todos esses, assim, monopólio de Dirac, monopólio da, sim, supersimetria. Isso, quer dizer, a gente são várias camadas. Isso, a gente deveria especificar melhor. Eu estou falando de quê? É o monopólio magnético de Nambu, como o pessoal de Viçosa estuda? É o monopólio magnético de Tofte e Poliakov, que é um monopólio grande unificado, é um monopólio magnético formado em gravitação quântica, então é um monopólio eletrofraco, então os monopólios têm seus perfis. É que nós falamos muito genericamente, a tua observação é muito sensata, porque eu deveria estar dizendo, ó, eu estou falando do monopólio magnético de Tofte e Poliakov, eu estou falando do monopólio magnético de Nambu, eu estou falando do monopólio magnético de Wu Yang, eu estou falando do monopólio magnético produzido na gravidade quântica. Então, há muitos tipos de monopólios, exatamente. Há já uma, vamos dizer assim, um pequeno zoológico de monopólios magnéticos. Certo, professor. Obrigado e parabéns pela palestra. Obrigado a você, muito estimulante. Obrigado a você, Natan. Obrigado.
Vamos para o próximo. Boa tarde, professor. Aqui é o Luca, do Cefet RJ. Estou no sexto período da graduação. E a minha pergunta é... É o Luca que trabalha com o Nelson Panza? Isso, exatamente. Estou reconhecendo a voz. Tudo bom, Luca? Tudo bem? Tudo bem, professor. Saudades dos nossos encontros. Isso. Enfim. Estamos aqui. Não, eu queria perguntar se o monopolo magnético, se ele for de fato verificado, e até complementando com o que o Nathan disse, se dependendo do diferente tipo de monopolo que for verificado experimentalmente, ele contribui para uma seleção, entre aspas, de qual teoria eletromagnética não linear seria mais adequada, se essas teorias eletromagnéticas não lineares, né, não maxwellianas, estão prontas para, entre aspas, absorver esses diferentes formalismos do monopolo magnético, ou se isso seria um empecilho a mais, se essas teorias elas teriam que ser reformuladas para conseguir, de fato, absorver esse novo formalismo. Não, a tua pergunta está muito bem estruturada. Quer dizer, será que a detecção de um tipo de monopolo magnético poderia escolher, por exemplo, alguma física especial além do modelo padrão? Exato. Será que a detecção do monopolo magnético me indicaria na direção da gravidade quântica? Me indicaria a direção da supersimetria? Me indicaria a direção de um eletromagnetismo não linear? Sim. Quer dizer, pelo perfil do monopolo magnético, nós vamos começar a poder, assim, digamos, de uma certa maneira, a tatear no escuro, né, sobre que caminho além do modelo padrão nós podemos seguir. Por exemplo, nós temos várias versões não lineares do eletromagnetismo. Hoje a gente detecta na literatura cerca de 15 versões não lineares. Algumas delas são muito promissoras para o estudo de monopólios. Inclusive o Felipe de Fabritz, na aula dele de quinta-feira, no seminário dele, ele vai apresentar o trabalho que ele submeteu recentemente à revista, né, sobre, ele coloca 3 possibilidades de eletrodinâmica no setor de hipercarga eletrofraca. E, com isso, ele estuda propriedades dos monopolos. Então, sim, a eventual descoberta de monopolos magnéticos, seja, por exemplo, na astrofísica, né? na física, inclusive na física de neutrinos, nesses telescópios de neutrinos, lá no Ice Cube, por exemplo, monopólos grande unificados, ou monopólos eletrofracos, ou monopólios de Toffoli-Polyakov, ou monopólios de Nambu, tudo isso poderia nos indicar, dentro da física de partículas, aí eu não estou colocando a física de matéria condensada, quais seriam os caminhos mais viáveis além do modelo padrão. Então, isso é um bom teste, sim, para se buscar a física além do modelo padrão. Não é suficiente, mas já é um bom teste, já é um teste, vamos dizer assim, promissor para a busca de física além do modelo padrão. Luca. Beleza, muito obrigado, professor. Sempre uma honra participar dessas discussões. Boa tarde aí. Aguardando o próximo. Boa tarde. Consegue me ouvir, professor? Estou te ouvindo bem. Pois não? Boa tarde. Bom, boa tarde, Léo. Boa tarde a todo mundo. Aqui é Rafael Veloso, doutorando lá da UERJ. Certo. Eu queria perguntar, assim, não sei se pode soar uma pergunta um pouco higiena, mas é no sentido de... qual que é a importância do ponto de vista interpretativo da detecção de monopólio magnético, assim, no sentido de, a partir do momento que supondo que se detecte o monopólio magnético, quais novas fronteiras em pesquisas físicas ou problemas interpretativos esse conceito resolve ou amplia assim, para a física no sentido mais amplo? Não, tá certo, uma pergunta assim, de natureza até sociológica dentro da física, né? É importante, não, sem dúvida. A gente vai descobrir monopólio, o que a gente vai ganhar com isso, né? Quer dizer, não temos de tecnologia imediata, mas que compreensão isso pode nos trazer. Quer dizer, a formação de monopólios, desses monopólios, sobretudo os não abelianos, seria mais um triunfo das teorias de Young-Mills, mostrando que a nossa visão, a visão de Young-Mills para descrever as interações fundamentais, é um bom caminho. Agora, também, a formação, a obtenção de monopólios com certos perfis no LHC pode ser um indutor da supersimetria. Talvez a gente não venha a detectar supersimetria no Atlas e no CMS através das partículas supersimétricas, digamos, descobrindo-se quarks escalares, ou descobrindo leptons escalares, ou descobrindo os fotinos, descobrindo os gluinos, talvez
se não se descobrem, se não são descobertas as partículas supersimétricas, como previstas pelo MSSM, né, que é o modelo padrão minimamente supersimétrico, pode ser que a descoberta da supersimetria seja viabilizada através da descoberta de monopólos magnéticos, né, que monopólos magnéticos em supersimetria têm um certo perfil de interação, de decaimento. Então, a descoberta dos monopólos magnéticos, ela vai estar mostrando para a gente, quer dizer, um novo caminho dentro do próprio eletromagnetismo. Pode não ser o polo magnético elementar de Dirac, pode não ser, né, aquele monopolo que é uma partícula elementar, mas como uma partícula complexa, isso vai estar nos mostrando, por exemplo, uma compreensão maior da própria estabilidade do modelo padrão. Quer dizer, o monopolo magnético de Tofte e Poliakov, o monopolo magnético grande unificado, é formado basicamente às custas do campo de Higgs. Então, a descoberta do monopolo magnético vai nos trazer informações também sobre o setor de Higgs. O Higgs foi anunciado, a descoberta em 2012, né, pelo Atlas e pelo CMS, mas tem muitos aspectos do Higgs que aí já se sabe que o Higgs é uma partícula escalar, já se sabe que o Higgs, quer dizer, tem spin zero, já se sabe a paridade do Higgs, já se sabe alguns acoplamentos, mas com a descoberta, de, por exemplo, de monopólos eletrofracos ou de monopólos de Tofte e Poliakov, nós vamos compreender mais sobre os possíveis setores de Higgs, né? Porque todo modelo unificado tem seus setores de Higgs. Na teoria eletrofraca, nós temos apenas um dublete de Higgs, mas quando nós vamos para teoria eletrofraca no cenário supersimétrico, nós temos dois dubletes de Higgs. E aí a descoberta de monopólos magnéticos pode nos estar dizendo que esses monopólos eles precisam de dois Higgs ou de um Higgs apenas. Então, ela vai nos guiar, como a gente falou anteriormente com o Natan, a descoberta de monopólo magnético vai ser, assim, vai nos trazer um bom panorama do que podem ser esses cenários além do modelo padrão. Então, o que nós estamos ganhando com isso, né? Nós estamos ganhando compreensão das leis fundamentais da natureza. Aí é uma questão, digamos, como eu falei, um pouco sociológica, no sentido de que nós talvez não estejamos fazendo nada de útil, de imediatamente aplicável, mas estamos fazendo algo pleno de significados, que é a compreensão das leis básicas da natureza. O próprio Weinberg, né, ele dizia que uma das frases dele, né, em algumas das suas reflexões, é que talvez a física de partículas, a física de campos, a teoria de campos, a cosmologia venham a ser, talvez, aqueles campos da física que vão nos ensinar o mais possível sobre as leis fundamentais da natureza. Então, os monopólos magnéticos sendo descobertos dentro de uma certa categoria ou várias categorias de monopólos sendo descobertas, nós vamos estar aprendendo realmente sobre mecanismos fundamentais da natureza. E uma das coisas mais fortemente envolvidas é a compreensão do setor de Higgs. Então, essa é a minha reflexão para você, Rafael. Obrigado e parabéns à organização e pela palestra. Obrigado a você, obrigado a vocês. Então, olha, são 3h20, eu vou abrir para mais uma ou duas perguntas para poder a gente não ultrapassar o tempo. Amanhã vocês vão ter muito que se regozijar com o Leonardo, amanhã em quarta-feira, Leonardo, a aula de quarta-feira do Leonardo, então está sensacional, eu vi os slides que ele preparou, realmente assim, vai ser difícil sair da aula do Leonardo na quarta-feira não querendo estudar monopólio. E a aula do Felipe também vai ser muito interessante, porque o Felipe vai estar tocando num assunto muito atual e o Felipe também tem uma forma de apresentar muito empolgante, então eu tenho certeza que vocês vão aprender coisas muito interessantes então, com o Leonardo e com o Felipe também. Então, eu vou deixar o tempo para a gente não ultrapassar, são 3h22 no relógio que eu estou seguindo, e vamos ver se a gente, no máximo 3h30, a gente fecha para abrir o espaço para os próximos palestrantes. Então, Paulo, se você puder monitorar duas perguntas a mais, eu te agradeço. Oi, boa tarde, professor. Tudo jóia? Gabriel? Isso, aqui é o Gabriel Oliveira, eu estou na Unifei, estou passando do processo de ir para outra universidade agora. Boa tarde, tá ótimo, pessoal, para assistir certo. Também. Perfeito, Gabriel, bem-vindo. Pois não? Muito obrigado. Eu estou com uma dúvida no seguinte, o monopólo na descrição de Dirac, ele resulta numa relação de quantização da carga, né? Isso.
Essa relação de quantização, ela também é vista nos monopólos encontrados em gelo de spin, nesses mais encontrados em materiais, em matéria condensada, ou não? Tá certo. Gabriel, você trabalha com o Fabrício? Isso. Ah, tá bem, né? Porque eu sei que o Fabrício é o embaixador do Dirac na Unifei, o cara que mais faz coisas diraquianas aqui, né, no sul de Minas. Então, eu imaginei que você trabalhasse com ele. Prazer falar com você, ô Gabriel. Ô Gabriel, então é o seguinte: os monopólos, né? Quer dizer, os monopólos não abelianos, eles naturalmente satisfazem as relações de quantização, porque as teorias de gauge não abelianas, elas têm as suas cargas quantizadas. É o caso do SU2, por exemplo, né? SU2 é o número quântico de SU2 é quantizado, né? Em meios, é inteiro ou semi-inteiro. Então, os monopólos, né, não abelianos certamente apresentam essas relações de quantização. O monopólo de Nambu também, quer dizer, esses monopólos de gelos de spin, por exemplo, são monopólos tipo Nambu, e eles também apresentam relações de quantização da carga. Quer dizer, você pode falar na carga monopolar e essa carga monopolar, quer dizer, usando a argumentação de mecânica quântica, você vê que vai ter algum tipo de quantização, relação de quantização da carga também. Pode não ser aquela relação simples, é G igual a NH, mas você vai ter uma relação de quantização também. Então, pode-se dizer que o simples fato de se ter já observado esses monopólos, experimentalmente é uma razão pela qual a carga é quantizada, Isso, por a gente exemplo. pode dizer sim. O fato de ter sido observado monopólos em gelos de spin já nos dá a garantia de que a carga realmente é quantizada. Porque a carga é quantizada, não necessariamente inteira, porque a gente fala dos quarks, né, que podem ter cargas fracionárias, né? Mas isso sim, isso pode ser uma indicação, quer dizer, um indício já experimental da quantização da carga. Entendi. Perfeito, então. Obrigado, Obrigado, Gabriel. Bom professor. trabalho. Você está fazendo seleção para o doutorado agora, ou para o mestrado? Para o mestrado. Para o mestrado. Ah, você, peraí, você não foi, não foi, eu não tive no teu TCC, não. Eu fui no teu CCC que eu estive, não, né? Foi sim. Ah, então foi esse recente agora, né? Então tá certo. Ah, então desculpa, eu estava reconhecendo a tua voz, mas qual é teu outro sobrenome? Que eu estou vendo aqui Oliveira, mas você tem um. É Alves de Oliveira. Ah, Alves de Oliveira. Então tá certo. Foi um prazer ter estado no teu TCC, que foi muito bonito, né? Aliás, fazendo propaganda para os estudantes aqui que estão presentes. Se alguém quiser escrever o Gabriel e pedir o TCC dele para ler, vai aprender coisas interessantes lendo o TCC do Gabriel, que está muito bem escrito e é um material de estudo muito bom. Então, Gabriel, estou te jogando aí na fogueira, hein? Vire-se agora, né? Não, Vire-se agora. assim fico até emocionado, mas obrigado, Não, não, professor, parabéns pelo pela seu trabalho. palestra, incrível. Parabéns. Obrigado. Bom, e agora temos aí o últimozinho da fila de hoje, né? Para retornar eventualmente sexta-feira. Opa, tá me ouvindo, Felipe Maia? Guedes. Felipe Guedes, estou te ouvindo, Felipe. Pois não. Beleza, eu sou aqui do FG Ah, já, de e, Viçosa. Ih, pô, cara, sou então tu aluno fala, tá do Oswaldo. bebendo. Trabalha com o pessoal quente dos monopólios aí? Então, eu sou novo no grupo, né, mas eu não tô trabalhando com monopólo, não, né? Tava Sei, estudando mais sei. aspectos geométricos e topológicos, enfim. Tá Mas ótimo. é uma coisa que me chamou atenção, que recentemente um colega até defendeu a tese dele de mestrado sobre estados ligados, né, de Sim. monopólos, né, monopólo antimonopólo, Daniel. Ele até comentou comigo e tal, acho que o senhor até tava na Eu tava na defesa, né? banca, do Daniel, É, tava assim. mas eu não consegui assistir na época, mas eu vi lá um trabalho assim por cima, né, que eles estavam propondo modelos de estados ligados, né, o monopólio de Nambu e coisas do tipo. Queria saber Isso. se você pode falar um pouquinho a mais sobre isso algum dia do curso, ou se tem outras pessoas que estão Posso. propondo coisas parecidas, né, Tá, posso falar na desses estados sexta-feira. ligados, Tá, eu vou anotar aqui. Tá anotada a tua porque me sugestão. Eu pareceu vou anotar. uma coisa assim, bem interessante, assim, né? A É proposta assim. deles foi bem interessante. Eu não cheguei a ler ainda o trabalho todo, mas vi por alto, assim, pareceu uma coisa interessante. Não, pode deixar. Então, eu já anotei aqui, estados ligados, monopólos, eu vou falar sobre isso. Eu vou buscar material para ilustrar alguma coisa para vocês na aula de sexta-feira, na aula final. Que eu acho que é um Pô, assunto perfeito. importante também, não só a detecção dos monopólos, mas a formação de estados compostos a partir de monopólos. Tá aqui na supersimetria, sobretudo as supersimetrias estendidas, né, nós temos aqueles chamados multipletes de sólidos e multipletes de monopólos que podem formar estados ligados. Mas eu vou trazer uma discussão para vocês a seu pedido, né, bem lembrado sobre isso. Obrigado, Felipe. Nada, eu que agradeço.
Então, pessoal, eu estou me despedindo de vocês por hoje. Estou passando agora o trabalho para o Leonardo Hospedal, que vai estar com vocês amanhã e depois, e o Felipe De Fabrizio, que vai estar com vocês na quinta-feira, e, se Deus quiser, nós retornamos na sexta-feira, né? Então, é muito propício que hoje, dia 9 de agosto, né, um dia seguinte ao aniversário do vovô Dirac, né, que é de 8 de agosto, né, leonino, né, apesar de ser, parece um gatinho de tão tranquilo, mas a força leonina, a força criativa de um leão, né? Então, é muito propício que hoje nós estejamos celebrando aqui os 90 anos dos monopólios, um dia depois do aniversário do vovô. Então, é uma satisfação em nome do CBPF, do professor global, né? A República do Diraquistão, que faz parte do CBPF, o Jurassic Park, né? Que, segundo o João Otávio Coni, né? Funciona lá no Instituto de Física da UFRJ, nós estamos todos aqui celebrando eternamente o Dirac, suas ideias e os desdobramentos dessa ideia, mas lembrando que a importância de se fazer, às vezes, pesquisa dita inútil, né? Lá em 1894, né? Pierre Curie falando de monopólos quando nem o polo elétrico tinha sido descoberto. Henri Poincaré fazendo toda uma matemática para monopólos magnéticos. Depois, o estudo dos monopólos por Thomson, que era o Thomson do modelo atômico. Depois, o estudo dos monopólos por Dirac. E aí a gente está praticamente falando, vamos dizer claramente, né? De 125 anos, né? Que se a gente começar a contar 1894, perdão, né? 1894, nós estamos falando de 127 anos de discussões físicas e matemáticas sobre monopólios. E os monopólios só começam a aparecer na década de 2009, 2010. Então, que física é essa? Vale a pena isso, né? A gente que está vivendo tanto negacionismo científico, né? Sim, vale a pena. Nós estamos buscando conhecer as leis fundamentais da natureza, não vamos abrir mão disso. E tudo que foi descoberto num momento em que não tinha utilidade, mas que tinha significado, passou a ter utilidade muito tempo depois. Quem diria, né, que o século XX iria usar, explorar ao máximo o elétron, né? Quando Dirac previu a antimatéria lá em 1931, ele não imaginava que a antimatéria ia ser usada no tratamento do câncer, né? Quando Maxwell estudou a estrutura da luz, a origem, né? Quer dizer, a dinâmica da luz em 1865, ele não imaginava que nós estaríamos hoje fazendo essa escola de inverno à distância, às custas de ondas maxwellianas, né? Então, eu acho que é importante, né, a gente não ter, assim, assumir aquilo que a gente está fazendo, mesmo que seja considerado, digamos, inútil, menos útil, não importante. O que a gente tem que ter certeza é buscar o significado daquilo que a gente faz. Então, eu agradeço a vocês pela atenção e a gente vai estar, ao longo dessa semana, discutindo coisas inúteis, né? Mas altamente significativas. Muito obrigado a vocês e bom prosseguimento de escola a todos. Paulo, muito obrigado aí pela tua preciosa ajuda no trabalho de monitoramento. Realmente preciosa. Eu agradeço a você e toda a organização da escola e eu estou agora fazendo a minha saída da plataforma. Tamo junto. Pessoal, quem não foi respondido, eu botei o e-mail do professor no chat. Vocês enviam a pergunta por e-mail, beleza? Com o maior prazer. Tá ótimo. Abraço a todos. Tchau, tchau.